ontem tentaram entregar alguma coisa aqui em casa e eu não tava aqui. Ou então tava ouvindo música ou editando um vídeo, sei lá o que, com fone de ouvido. Não ouvi apertarem a campainha lá embaixo. E aí eles deixam esse negócio aqui na porta, que é um aviso falando o seguinte: seu pacote chegou, você tem 5 dias para ir pegar lá. É melhor ir logo. Vou pegar aqui a chave. Esse aqui é meu crachá do trabalho lá no laboratório. E sempre me perguntam por que eu coloco a foto da minha esposa atrás aqui. Em alguns vídeos no passado que eu tava dirigindo, e você podia ver a foto da minha esposa atrás do crachá. Isso é uma coisa comum da cultura da área de saúde aqui no Canadá. O pessoal coloca atrás do crachá foto dos filhos, geralmente, ou da esposa. Como eu não tenho filhos, coloca foto da beba. Cara, o carro tá uma sujeira do inferno. Nossa, olha isso, mano. Puta que o pariu. Puta que pariu, esqueci o papelzinho lá em cima. Ah, caralho. Ok, vambora. Porra, longe pra caralho. A minha vida inteira eu ouvi meu pai fantasiando de um dia comprar isso aí. Não sei se tá dando pra ver legal, mas isso aí é um trailer, saca? Um RV, como eles chamam aqui na gringa. Meu pai viu num filme a história de um cara que viajava nisso aí. E aí a vida inteira eu ouvi meu pai planejando comprar um negócio desse um dia e sair viajando. E aí, pai, tu vai comprar um negócio ou não vai? Eu tenho uma suspeita em relação ao que deve ter chegado aí pra mim, essa encomenda que eu tô indo pegar. Duas possibilidades. Ou são as baterias que eu comprei pro drone, que no momento o drone está incapacitado. Como eu mostrei num vídeo há algum tempo, eu tentei consertar lá a hélice, mas não deu muito certo. Então é foda chegar a bateria agora, sendo que eu não posso brincar com o negócio. E a outra coisa que é muito mais interessante é o seguinte: há algumas semanas atrás eu estava conversando com alguém no meu Twitter gringo sobre câmeras e sobre filmagens, esse tipo de coisa que eu faço aqui no canal. E alguém me sugeriu uma câmera de uma certa marca, que eu não vou falar agora porque eu não vou fazer jabá se eu não recebi a parada ainda. Mas basicamente alguém falou: pô, você devia experimentar as câmeras desta marca aqui, que parece que são bacanas, tá? Não sei o quê. Eu falei: pô, interessante e tal. E aí, pelo jeito, alguém do lado, sei lá, das mídias sociais da marca monitora menções da marca e tal, e aí viu a conversa que eu tive com a pessoa, viu talvez o número de inscritos que eu tenho, o número de engajamento, não sei quais são as métricas que essa galera realmente se interessa. Só que a pessoa falou, me mandou uma DM, né? Me pediu pra eu seguir ela, eu comecei a seguir a pessoa, e ela me mandou uma DM falando que iam me mandar uma câmera dessa tal marca pra eu experimentar no meu canal, né? O meu canal é em inglês. E aí, eu fiquei felizão e tal, e isso já faz algumas semanas. E aí, quando eu recebi esse papelzinho aqui, né, eu tinha até esquecido desse papo que eu bati com o cara. E aí, eu fui checar minhas DMs e eu vi que o timing tá mais ou menos. De repente, é a câmera mesmo, tomara que seja. Aliás, agora que eu paro pra pensar, é quase garantido que o que eu recebi agora, né, o pacote que eu recebi, seja de fato a câmera. Porque existem algumas. Apenas alguns critérios para que eles não coloquem. Cala a boca, GPS. Existem alguns critérios para que eles não coloquem o produto na minha caixa de correio lá do prédio. O primeiro é se ele for muito grande. E as baterias são baterias chinesas qualquer, não deve ter nem caixa, deve ser só uma embalagem com a bateria dentro, uma embalagem de plástico mesmo. E a outra é se o produto for caro. Se a caixa for grande e o produto é caro, eles não deixam na. Tipo, se você, eles não tem como deixar no prédio, né? Se eu não atendi a campainha, a caixa não cabe. Na caixinha de correio, e se for muito caro, eles. Não. Filho da puta, deixa eu entrar! Desgraçado. Se o produto for muito caro, a empresa que faz o translado, né, ela exige, como parte dos protocolos lá, que eles entreguem em mãos do cidadão para quem, né, o destinatário. Então eu tô achando que é a câmera mesmo. A última vez que eu vim aqui foi quando, acho que foi 3 anos atrás, eu tinha comprado. Olha que idiotice, eu já tinha um iPad, né, só que eu meti na cabeça que eu queria experimentar os tablets Android, né, vários tablets no mercado, várias outras possibilidades e tal. Porque por muitas pessoas me veem como um super fanboy da Apple e o caralho, mas na verdade não, mano. Eu curto tecnologia, essa que é a verdade. Então, eu vi vários tablets Android interessantes, principalmente a linha Nexus. Eu falei, vou comprar, né? Comprei direto do Google, me mandaram. Só que aí, mesma situação, eu não tava em casa, veio parar aqui no depósito, aqui do correio, sei lá, porra. E aí, eu usei, eu acho que por 2 semanas e devolvi, porque tinham vários problemas de hardware mesmo. E porque não tinha propósito de pegar um outro tablet, tá ligado? Onde que eu tô, mano? O GPS me perdeu aqui. Cadê? FedEx, não é FedEx, é outro.
É aqui. E aí eu devolvi, eu usei a parada por acho que 2 semanas. Foi interessante usar algumas coisas que iOS, né, iOS não permite, mas no final das contas não valia a pena gastar mais dinheiro para comprar mais um tablet. Acabei mandando de volta e essa foi minha breve experiência com o Nexus 7. Mano, eu não tô no lugar certo, mano. Tá errado isso aqui. Caralho, altos carrão aqui, mano. Olha isso. Altos carrão aqui. Mano, onde que eu tô, velho? Não, tô no caminho certo, tô no caminho certo. 27, 29, 30 ali na frente. É isso? Pera aí. Como assim, 29 e 31, porra? Cadê o 30? Eu estava no lugar errado, obviamente. Vou passar o dia inteiro esquecendo a porra desse papel. Cadê essa merda? Olha o tamanho dessa porra, mano. Agora eu não sei o que pode ser isso aí. Ah, moleque, é isso mesmo. Olha lá, um suporte aqui. Cadê a câmera? Nossa, os caras mandaram. Nossa, mano, os caras. Nossa senhora, cartão de memória aqui. E a câmera. Mano, que. Tem mais coisa aqui. Caralho, os caras mandaram coisa pra cacete. Porra! Valeu, Tonton. Agora eu posso falar o nome da marca. Valeu, Tonton. Foda!